bombas! Você não vê, não responde mais por mim, não, hein? Tô no bagaço, bicho, vem! E Miguel comigo não, mesmo! É isso aí, hein? Na lona, Bino. Se você não vier agora, eu vou largar essa porcaria agora mesmo, hein? Bino! Que é, Pedro? Ah, aguenta aí, Pedro. Tá quentinho aqui. Aguenta uma conversa. Já tô vendo tudo misturado. Olha, Bino. Mais aquela curva ali, eu vou parar isso aqui. Eu vou te tirar aí, um tapa! Bino! Bino! Filho da mãe, acorda, Bino! Bino! Guarda, Bino! Bino! Não tinha outro caminhão pra se jogar? Ai, que mancada foi essa, Pedro? Foi uma mancada, atravessou daqui, Pedro. Atravessou a estrada como se fosse uma avenida, mas não deu nem pra ver, ou se jogou, sei lá. Quando eu vi, já tava em cima, bateu o voo, né, minha desgraçada. Vamos, ajuda aqui. Vai, Pedro. Vê se não vem ninguém lá. Falei que eu tava dormindo, falei! Aí, cuidado, cuidado. Cuidado aí. Tchau aí. Já é, Pedro. Ei. Tá viva ainda? Ah, não pode ser, bateu de chapa, não pode ser. Tá viva aí, ó. Repara como respira fraquinha aí. Fraquinha, mas respira, olha. Então tem chá de vida, amor. Pode ser, mas você não pegou de chapa, não. No arranco você desviou dela e pegou no paralama. Olha lá, tá sujo de sangue, olha lá. Complicação. Adivinha o que eu tô pensando? Na encrenca que vai dar. Tem paciência, Bino. Não tive culpa, né? Eu sei. Não tô falando nada. Não tô te acusando de nada, não. Tô só perguntando se não seria melhor se arrancar. Lá fora? É. Ninguém viu nada. Você viu algum guarda por perto? Não vi, não. Então, cedinho assim, mas quando a gente menos espera, eles aparecem. Aí vai ser aquela complicação toda, né? E tudo por causa de uma pirada. Louca? Você acha que ela... Tá na cara, Pedro. Você não disse que ela se atirou, pô? Tá. Depois, Pedro, morrer, ela vai morrer mesmo, de um jeito ou do outro. Olha só a cara de morte no rosto dela. Depois, não era isso mesmo que ela queria? Eu não sei se ela... Pedro, também agora ou nunca, hein? Se aparecer alguém, babau. Vambora. Vambora. Feito uma vaca. Aquela desgraçada me tirou o sono, tá bom? Você viu a cara dela? De quem? De quem? De quem dela? Da morta, de quem? De quem que podia ser? Claro que vi, ó. Oh,
Você viu mesmo? Viu? Viu a cara dela? Você viu? Olha, Pedro, eu vi, vi com o olho. Aquela moça ainda, menina. Não precisava de ter se atirado na frente do caminhão na estrada daquele jeito. Sabe-se lá, né? Sabe-se lá o quê? Se pulou? Claro que pulou, pô. Eu tava dormindo, mas ela pulou, senhor. Ela pulou. Quando eu virei, eu olhei. Ei, breca aí. Ela tá reduzida, calma. Tá calmo que não foi com você. Tô aqui de olho aberto, tô vendo a cara dela na minha frente. Queria ser que nem você. Pensa você que eu tô muito feliz aí. Se ela tinha salvação ali? Né? Falei, sabe, Pedro? Pensando na confusão, sabe? Depoimento da polícia, carga atrasada. Sabe, você sabe, né, Pedro? Essa transportadora não é de brincadeira, não. Pensou na promissória? É nela mesmo. Dita promissória. A gente sabe que no fundo, não tem promissória que cubra aquele sobrinho de vida que tava saindo do nariz dela, tá bom? Tem mesmo. Quer saber de uma coisa, Pedro? Para aí. Para, não vi nem o carro passar até agora. Vamos voltar. Ela tem que morrer pelo menos que morra no pronto-socorro. Vai, para, Pedro, vamos. E aquilo? Sei lá, bebedeira de certo. É, mas parece que tem sangue. Olha lá, tem mesmo. Então é melhor dar no pé em seguida, sabe? Esse é dor de cabeça na certa. Mas a gente vai... Gente de estrada, sem eira nem beira, só serve pra causar confusão. É, melhor é seguir mesmo. Ainda bem que as crianças estão dormindo. Imagine ver uma barbaridade dessas. Deve ter visto. Vai dar bode, eu tô sentindo. Pedro, pior do que tá, não pode ficar, não, sabe? Olha, vamos lá ver, alô. Eu também tava com a dor na consciência do tamanho desse caminhão. Atenção, Galaxy Azul, placa PM5368. Velocidade detectada pelo radar, 105 km. Não atendeu a determinação de parada. Vamos lá, Ferreira. Retorne e vamos tentar alcançar o Galaxy. Essa gente um dia ainda acaba aprendendo. Pode ser que não tenha. Tá respirando. Não dá nem pra mexer uma perna de galinha, mas tá respirando. Se não tiver, minha morte é melhor descer. Fica quieto. Vamos, abre a porta do caminhão, vamos botar ela lá dentro, vamos levar pro pronto-socorro rápido. Cuidado, pode ter alguma coisa. Vamos dizer que nós não temos nada com isso, que a gente tava passando aqui e viu a mulher caída aí. Ajuda aí, Bina. Não esqueça da carga. Ajuda aqui, vai. Essa louca aí, vai. Já aqui. Caiu pra mim esse negócio aí. Vamos levar. Vai dar essa sujeira toda, hein, Pedro? Olha só a maluquinha que saiu. Meu. Que foi? Atropelamento? Eu acho que foi. Eu só sei que tá muito ruim. A gente não pode perder muito tempo, não. Melhor levar pra um posto logo. Seu Galo, nós estamos só aqui dando uma mãozinha. A gente não tem nada a ver com o peixe. Pra dizer a verdade, nós estávamos até lá do outro lado quando a gente viu a mulher. Não entra na minha cabeça, uma louca aí, um excepcionista, sei lá, se atira debaixo do meu caminhão, aí de repente... Calma, moço. Doutor delegado é que dá a decisão. Está tudo na mão dele. E a carga que tá apodrecendo toda lá fora, uma pá de tonelada, não pode ficar apodrecendo lá. Pedro, a ordem é falar firme. Vamos então. Quem resolve?
A casa é sua. Pode sentar. Eu pedi a presença do Dr. Amarante aqui porque, de certa forma, ele foi testemunha. E tratando-se de pessoa de reputação ilibada e merecida projeção na cidade... Obrigado, doutor. Bom, quer dizer que vocês atropelaram e iam tirando o corpo fora? Não, doutor. Não, pera. Com o devido respeito, não foi bem assim que aconteceu, não. Quer dizer, verdade que na hora eu fiquei meio tentado de fugir minha mãe, não, mas pelo susto, né? Agora, atropelar, não atropelamos, não. Porque, não foi, Bino. A gente... Ela se jogou debaixo do caminhão, o que podia fazer, né, Bino? É isso aí. É. Eu acho que ela vai ficar muito frustrada, sabe, irmão? Não vai ser dessa vez, não. Como resistiu? Não me pergunte, porque eu não sei, sabe? Essa gente tem uma resistência que não está nos tratados. E a gravidez, doutor? É, confirmado. Segundo, terceiro, quatro meses no máximo. Mas agora não está mais, não. Bem, o doutor vê alguma ligação? Eu não sei, sabe, irmão? Me diga uma coisa, que importância tem uma situação dessa para uma pessoa que vive na vida que ela vive? Sabe, existem tantas maneiras de ser... Bem, irmã, é a minha opinião, a senhora deve ter outra. A minha opinião é uma só. A vida pertence a Deus, a mais ninguém. Já sei, a irmã está pensando num filho, não é? Não, estou pensando primeiro nela mesma. Eu agradeço a preferência, doutor Veloso. O senhor sabe, hoje é o jantar da paz do Coronel Quinzim. É, eu sei. Eu vou dar uma passadinha por lá hoje também. Bem. Bem, os senhores não precisam mais de mim, com sua licença. Até vocês, meus amigos. Até a estrada. É. É. Bem, doutor, com licença, então. Até logo mais um jantar. Até logo mais. Muito obrigado. Passe bem. E nós não podemos ficar detidos. Tá vendo o que dá falar fino? Tá vendo? Doutor, nós temos uma carga. Vocês não estão detidos. Quanto a seu sócio, pode subir na carreta e levar o diabo dessa carga agora mesmo. E eu? Bom, quanto a você, são outros 500, né? Eu sugiro que você espere alguns dias até a situação da moça se definir. Doutor... E afinal de contas, ninguém sabe o que é que vai acontecer. A culpa pode ser da louca, pode ser sua. Eu tenho que fechar esse inquérito muito bem fechado. Afinal de contas, eu tenho que dar satisfação aos caras lá em cima, né? E depois eu não sou homem de deixar nada pendurado no ar. Doutor delegado, escuta, não tá aqui, entendendo. Vocês estão com muita sorte de não estar os dois no volante. Porque senão, francamente, eu não sei o que ia ser dessa carga toda, não, hein? Ah, Pedro, eu vou levar logo essa droga dessa carga e ver se arranja alguma outra pra voltar. Até lá, essa besteira ainda deve ter acabado, né? 4, 5 dias? É, por aí. Até lá, você vai ficar onde? Lá na casa da... É, acho que eu vou, assim, viu? Quero ver essa mulher louca aí também. Pra quê, Pedro? Se ela tiver no fim, vai ser chato. Se tiver melhor, você vai querer dar uns tapas na cara dela. Você sabe que eu nem sei pra quê. Acho que curiosidade. Eu nem reparei direito na cara dela. Mas é que ela escapa. O doutor acha. Nossa. Melhor assim, viu? Porque louco ou não, não ia conseguir tirar da minha cabeça aquela imagem lá da estrada, não é, dona? Eu também acho que você fez muito bem em vir. Eu quero lhe pedir um favor, posso? Bom, se tiver ao meu alcance, né? Você com certeza conhece o lugar onde ela trabalha. Eu quero que me leve até lá. Na zona? Quer dizer, lá... Bom, é só... Só pode ser lá na casa da dona Zica, né? Só desculpa, eu não vou levar a senhora lá, não, que lá não é lugar pra... Bom, mas isso é comigo. É só o doutor chegar que a gente sai. E para de me olhar como se eu fosse uma santa de altar, porque isso não existe mais. Eu não vou levar a senhora lá, não. Ah, a barra é meio pesada, ainda está em tempo de desistir, hein? Tem música essa hora, hein? É, isso aí... Tem um aí, tem um Morrinho, tem uns 20 por aí. A boate, como eles chamam aí, não para, é rodízio 24 horas, noite e dia. Pra eles aí é sempre noite, né, dona? Entendo. Ó, dona irmã, eu trouxe a senhora até aí, mas entrar com a senhora não é, não. Por quê? É porque
Eu acho que não tá certo. É porque eu não entro, pronto. Não tá certo. Tá bom, Pedro. Entro eu. Ô, Pedro, como é que é? Não vai entrar? A senhora desculpe, viu? Mas só tem esse lugar pra gente conversar. Bem, mas a senhora estava dizendo que... Ah, sim. Ela sempre me deu muito trabalho, viu? Olha, moça, eu vou lhe dizer uma coisa, de coração aberto, viu? Deus que me perdoe, mas se ela morresse, ia ser muito bom pra ela, viu? Aqui, pelo menos, não vai fazer falta nenhuma. Só desculpa, a senhora tá demorando, eu fiquei meio preocupado. O Pedro veio comigo. Eu tô te conhecendo. Você teve aqui no outro dia. Você não é o tal de... Não, Ia, faz mais de 2 anos que eu não passo por aqui. Puxa vida, como passa o tempo. Mas também pra gente é tudo igual. Eu tava aqui contando pra irmã como é que era... Era... Ou ainda é, sei lá, né? A Dequinha. Dequinha que é o nome dela? É. E pra mim, ó, não regula bem não, viu? Mas o que eu queria saber realmente é o motivo que teria levado ela a tentar se matar. A senhora faz alguma ideia? Eu sei lá. Alguma bobagem. Quem sabe até pra se exibir, né? Bem, eu já vou indo. Você me bota na direção da cidade, Pedro? Ah, ia me esquecendo. E não pense que é a primeira vez, não, hein? Contando com essa, ela já tentou se matar do mesmo jeito, ó, 5 vezes. 5 vezes aquela barra. É aquela moça, coronel. Parece até que é sua afilhada, não é? É. Pode ser até que seja. E se não estou enganado, ela já andou lá pela minha casa. No tempo da falecida, muitos colonos deixavam as filhas lá em casa e depois não iam buscar mais. E Dona Ana, que Deus a tenha num bom lugar durante muito tempo sem mim, até que não recusava nunca. E foi justamente isso que me deu ânimo para apelar para o coronel. Se o coronel não me acha impertinente... Não, não, absolutamente. Pode falar, irmã, pode falar. Então é isso. O coronel bem sabe que a vida pertence a Deus, a mais ninguém. E ninguém tem o direito de jogar assim, desse jeito, com um bem emprestado. O que eu tenho medo é que se ela voltar pra lá... Bem, enfim, se o coronel puder fazer alguma coisa... Poder, até que eu poderia, se houvesse alguma coisa a fazer. Mas não se iluda, irmã. Não há, não. Mas, coronel... Com sua licença, irmã. Uma mulher, quando cai, não se levanta mais de jeito nenhum. E para tirar a marca, só com uma faca bem afiada, cortando a pele depois de morta, como a gente faz com os bois. Mas ela já tentou contra a vida 5 vezes. O coronel não vê que isso prova que ela não se adapta a esse tipo de vida? Acabará se conformando. E se a irmã me permite uma opinião, esse tipo de gente até que faz falta. Tem a sua utilidade. Com isso, eu não posso concordar. Está no seu direito, mas pode acreditar. Essa moça já tem o seu lugar no mundo. E é melhor que continue lá. E o coronel não vai sentir remorso se a menina... Pode ser até que sinta. Mas permita que lhe diga uma coisa. Deve existir gente como a senhora. Mas também deve existir mulheres como essa moça. Faz parte. A senhora que me peça outra coisa, porque nisso eu não vou mexer, não. Desculpe, meu bem. Mas você, com esse seu coração mole, não tem jeito mesmo. E quanto à senhora, irmã, por favor, não me leve a mal. Qualquer coisa que a senhora precisar. Qualquer coisa. Menos isso. Pobre menina. É muito novinha mesmo. Mas eu estou com muita pressa. Com licença. Pode entrar, não tenha medo. Se bem que não precisava nem se dar o trabalho de subir. Não? Não. Eu explico por quê. A irmã veio pleitear uma vaga de operária para você. Mas como eu já disse a ela,
Na atual conjuntura, com as recessões todas, dispensa de pessoal, talvez hoje. Paga pra gente em cheque. Diz que só desconta o cheque se for no posto dele. Se a gente abastecer lá, onde tudo é muito mais caro. Fica calmo, Bento. Fica calmo. Se eles deixarem a gente pegar essa estrada aí, já tava muito bom. Ainda mais com esse fretezinho que você arrumou. Ah, tá todo mundo aqui, é? Pode entrar, irmã. Ô, menina, espera aí fora. Pode sentar, irmã. Com licença. Vai. Daqui, senhor. Pode sair, obrigado. Bom, aqui tá o processo. Eu estou disposto a rasgar essa papelada toda e a passar uma esponja nisso tudo. Fala para eles, irmã. É um favor que eu quero pedir a vocês. Vocês levam a gente, quer dizer, eu e a Dequinha, até a casa dela. O quê? É, vocês não vão ter que se desviar muito da estrada. Eu vou para o norte, que eu sei. E a casa dela fica mais ou menos a uns 3 dias de viagem daqui. Depois só tem um atalho, coisa de uns 200 quilômetros. 200 quilômetros? Mas a nossa casa... Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Eu não quero discutir com vocês. Se não quiser levar, não leva. O papel fica aqui. E se acontecer novamente, começa tudo de novo. O que você acha, hein, Pedro? Ah, eu sou contra, viu? Eu não gosto de nada de pressão assim, de todo lado. Que essa papelada incomoda, incomoda, hein? Seu Oliveira, foi bom o senhor vir aqui. Manda a moça entrar. Os moça. Homens estão de má vontade com ela. Moça? Que moça? Aí fora, na sala não tem moça nenhuma. Ou será que o senhor está falando daquela coitada, a doidinha? Se é dela, eu vi lá fora seguindo para a estrada. Se não me engano. Sobe aí, bem. Pra que machucar o pé na estrada? Ah, se ela não quer ir, Pedro, não é melhor a gente se mandar? A irmã quer te levar pra onde você tem que ir, bem? É pra sua casa, onde você nasceu. Acho que é melhor pra você. Como é? Não quer subir? Só vocês deram uma parada pra ver o enterro do anjinho. É logo depois da baixada. Precisa entrar muito, não. Ah, essas alturas do campeonato... Ah. Vamos parar, hein? Vamos, vamos rápido, então.
Já teve filho morto? Já. E vivo. Não quer ou não pode? Sei, não sei. Minha cabeça está confusa. Eu nunca vi uma fascinação dessas. Você queria estar no lugar do anjinho? Queria. Mas por quê? Porque do corpinho dele vai nascer planta, flor, gravina, gerânio, violeta, anzioara. Sei quanta coisa bonita. Enquanto que ele está dormindo, em paz. E sabe que isso é pecado e dos graves? Você devia ter vergonha de sentir uma coisa dessas. E devia lutar para... Bem, outra hora a gente fala sobre isso. Eu vou ficar lá na estrada. Quando acabar, venha logo, que eles estão com pressa. Quer ir embora? Não, por mim pode ficar quanto tempo quiser. Eu quero pedir desculpa. De eu ter sido premiada? Nada, até que foi bom o caminhão não ter batido de chapa. Cada vez que eu ia ficar chateado, né? Melhor ir embora. Estão esperando pela gente. Tá boa, mas que tem guarda na escuta, que é pra maneirar na descida ou se preparar pra soltar uma nota. Tudo isso? É que a comida tá péssima, que é melhor aguardar o estômago pra bem mais tarde. Churrascaria regular só atravessando o município, agora boa mesmo só no outro estado. Puxa, até parece uma família. É, não é outra coisa. É a minha família, não troco nenhuma outra. É, vocês trabalham duro, mas sabem encontrar alegria nas pequenas coisas. Essa pobre menina. Não sei mais o que fazer com ela, se falhar minha última esperança. Se a irmã quiser que eu desligue... É, ou pelo menos trocar de estação. Não, não, por favor. Do que mais você gosta? Sei lá. De nada. Quer dizer... Tem umas coisas que... Por exemplo, estou me lembrando de um dia que eu ganhei muito dinheiro. Era dia santo. E eu gastei tudo. Até o último tostão. Andando de táxi o dia inteiro. Disso eu gostei. Foi lindo. E não se lembra de mais nada? Que eu tenha gostado muito? Nada. Quer dizer, tem uma coisa, mas... Isso não adianta perguntar, porque... Eu não vou contar.
Eu tenho vergonha. É coisa que ninguém dá valor. De qualquer modo, essas pequenas coisas de que a gente gosta estão dentro da vida da gente. Você devia gostar da vida. E, naturalmente, de quem dá a vida a gente. Em outras palavras, você devia agradecer a Deus. Naquele dia do táxi, eu vim até aqui. Tem um lugar bonito, tem um rio lá embaixo que vocês precisavam ver. Rio? É. Então vamos aproveitar para molhar a carga e a carcaça. Deve ter tido algum motivo. Da primeira vez ou da segunda, eu acho que me lembro por que que foi. Eu acho que foi porque morreu o meu curió. É. O curió é um passarinho muito bonito. Eu mesmo tive uma vez, é um amigo espetacular, mas isso não é razão pra você... Não, mas teve uma vez que eu tive uma doença muito feia. Aquela doença muito feia, chamada tifo. E o meu cabelo tinha um cabelo super fino, bonito. Eu gostava dele, ele caiu todo. Aí eu fui lá pra estrada. O resto você já sabe como é que foi. Deve ter sido muito bonito, um cabelo até aqui, comprido, macio, gostoso que nem esse. Tá vendo como é que é, irmã? Meu sócio é muito bom na hora das ideias. Que na hora do pega pra... Quer dizer, na hora de dar duro no trabalho é comigo mesmo. Onde é que ele anda agora? Disse que foi tirar a graxa das mãos. Quer que vá chamar? Me faz esse favor, irmã. Na verdade, eu acho que a princesa Isabel esqueceu de libertar muito branco. Estão se refrescando? Ah, ah, senhor Pedro! Vamos acabar com essa pouca vergonha aí, vamos tratar da vida, senhor! É, vida, vida! Todo mundo fala em vida, mas ninguém sabe o que é. Eu sei! Se eu tô nessa é porque eu quero! Porque eu sei que patrão, quero ver, mas é bem longe de mim, o mais longe possível. Pode ser que me tire daqui, mas não vou me tirar antes de eu dar um belo no mergulho agora. Ah! Ah! Como é, Pedro? Vou acabar com essa palhaçada? Será que já deu certo, hein? Não sei. Tô ficando preocupada. É, pelo tempo que estão lá,
Se era pra brigar, já brigaram. Se era pra xingar, já xingaram. Se era pra chorar, já choraram. Eu acho bom dar uma olhada, Pedro. É isso mesmo. Vamos até lá. A senhora espera um pouco. Eu tava aqui acostumando com a criançada. Cada vez que eu venho tem mais, sabe? Mas senta aqui, irmão, por favor. Ô, Pedro, puxa uma cadeira aí. Não, passo luxo, não. Olha a tia aí. Essa aqui é a tia. Bença, tia. Deus que te acompanhe, filha. O tio ficou lá na roça, eu não sabia que tinha visita. Ô, Cotinha, vai chamar o tio aí. Não, não, tia. Filha, não. É a irmã que vai falar com a senhora. É particular. Eu acho melhor vocês ficarem sozinhos. É, eu queria tomar um pouco d'água. Onde é que fica a talha? Lá no poço é água mais fresca, eu te levo lá. A senhora me desculpe, irmã, mas aqui tudo é motivo para festa. Mas a festa maior é quando vem Dequinha mesmo. Que a irmã quer me deixar aqui, não é? É. A ideia é essa. Então... É, então. Aquele seu cabelo que eu nunca vi, que bateu na tua cintura... Não faz falta nenhuma, não, viu? Você tá muito bem assim, viu? Que bom, então eu não vou mais me preocupar com isso, né? Não, Dequinha não sofre do juízo, não, dona. A mãe, a minha irmã Diocleciana, por muito tempo eu também pensava que sofria. E o que é que ela tinha? O mesmo modo de pensar da Dequim, por dentro. Por fora, não, que ela até lembrava mais o meu finado pai. Mas no resto era igual, mesmo gênio, mesma vida. A mesma vida da Dequinha? É, a mesma vida. Eu lembro que no começo o pai não gostou muito, não. O que, que a gente vai fazer? Quem manda as coisas é Deus. E logo ela estava vivendo que nem a Dequinha. Cada vez que vinha numa festa, até que se atirou embaixo do caminhão. Quem? A mãe da Dequinha? É, foi assim que ela se foi. Depois a gente ficou sabendo por quê. Tudo ia bem até que ela emprenhava. Aí parece que o diabo pegava nela e parecia que não queria que a criança vingasse, torrava e lá ia ela pra estrada. A primeira vez foi de raspão e veio a Dequinha. Da segunda ela se foi, deixando a Dequinha aí, igualzinho que nem ela. Então a senhora acha que era por isso? Ela não queria que filho nenhum nascesse? Que Deus me perdoe, mas no meu entender, eu acho que era isso mesmo. É, menina, não desanima, não. Ah, só te digo uma coisa, quem não tem mais nada na vida ainda tem uma coisa, a luta. Hã? Tá espiando de novo, vai. Mais irmã? Por parte da tia, que nem as outras. Essas aí são as mais velhas. Vieram da roça também. O que elas estão querendo? Fala, Jesuína. O moço não morde, não. Fala, senhora, o que vocês querem?
A gente queria pedir se o moço levava nós para a cidade também. Jesuína, mas eu quero ir para levar sua vida, Dequinha. É, sim. A gente gostava muito de ir. Eles vão voltar sozinhos. Fazia tempo que eu não vim aqui, não é? Que eu não vi a tia, vocês. Depois, quando eu for, quem sabe? Eu fui ver o retrato da sua mãe. Igualzinho a você em tudo. Olha lá o tio, quer que eu chame ele, irmã? Não, não é preciso. Deixa ele lá. Ele vai ter bastante tempo para conversar com a Bequinha depois. Eu acho melhor a gente ir embora, não é, Pedro? Cada palmo desse chão é só me mostrar qual é. EPTV, Barretos, canal 10. Assista agora Tieta. Vale a pena ver de novo. Quantas vindas, meu Deus, quantas voltas. Viajar é preciso com a carroceria sobre as costas. Vou fazendo frete, cortando estradão. Eu conheço todos os sotaques desse povo, todas as paisagens dessa terra, todas as cidades, das mulheres todas as vontades. Eu conheço as minhas liberdades, pois a vida não me cobra o frete.